Como é bom comprar um produto que faz exatamente o que promete. Esse é o caso do aspirador de pó e água da Black Decker que eu comprei e ele é sensacional, ele é genial. Eu vou mostrar para vocês o review, todo o teste dele, como que ele funciona. Eu fiquei muito feliz com esse produto. Acompanhe comigo. Chegou o meu Black Decker APB 3600 aspirador portátil a bateria para pó e água, Dust Buster Lithium. Tem uma bateria aqui, é um aspirador de pó que não precisa ligar na tomada para usar, não tem fio. Você carrega ele no carregador da tomada e aí você usa ele. Ele é 12 volts, ele é leve, aspira água e pó e filtro EPA lavável. Veio com a caixa estrumbungada aqui, mas já olhei o aparelho está ok. Aqui tem etiquetona que tampou um pouco da embalagem, mas dá pra gente ver que tem bocal, tem escova, tem um bocal mais estreito. Ele fala da bateria que é muito boa, eficiência da bateria de lítio, vamos ver se é mesmo. Aqui também tacaram uma etiqueta em cima da embalagem, então ficou ruim de mostrar, mas dá para ter uma ideia aqui do que é. E aqui dá pra gente ver mais a facilidade do uso de limpar. Tem um botãozinho para apertar assim que sai, vamos ver aqui direitinho. O que vem dentro? Um aspirador portátil, um carregador alto-volt, com suporte de parede, uma escova, um bocal para cantos, um bocal para líquidos e um manual de instruções, um código de barras, um endereço de Facebook aqui para quem quiser seguir, somente para uso doméstico, não é para uso industrial, não vai aguentar isso, é para coisas leves, para pouca coisa, Não é para um uso mais simples aí. Então eu já abri aqui, ó. Vamos ver o que sai daqui de dentro, Vamos lá, abrindo. Tirou aqui. Aqui veio num saquinho aberto. Mas protege um pouco. E aqui está essa belezura de aparelho. Parece a lâmpada do Aladim. Vamos esfregar para ver se acontece alguma coisa. Não, precisa apertar o botão aqui para funcionar. Vamos dar uma apertadinha, a gente já ouve o barulho que ele faz. Mas é pouco barulho, viu? Achei legal. Eu tenho problemas aqui em casa com meus gatos, Eles odeiam aspirador de pó, então eu tenho um super aspirador aqui potente, maravilhoso, que eu não posso usar porque o gato morre de medo. Então eu comprei esse pequenininho aqui, que a gente dá uma varrida e dá uma aspirada com ele. Eu acho que vai funcionar aqui a lâmpada do Aladim. Tem uma boca aqui de tubarão. Olha aqui, sabe aquele tubarão sem dente? Tem um tubarão que é sem dente assim, que tem essa boca, essa cara aqui, essa boca de tubarão. É um design bacana, é leve, viu, gente? Assim, a lâmpada do Aladim aqui é bem levinha e tem um ângulo aqui para você esfregar e passar. Vamos ver o que tem mais aqui na caixa. Opa! O que vem aí? Aqui o carregador. Tem uma tomadinha branquinha com fiozinho branquinho. E aqui um negocinho de plastiquinho. Um plastiquinho aqui. É lógico também, a gente fala assim, eu vejo vários reviews assim, o pessoal falando assim, mas é de plástico e tal, não sei o quê. Sim, mas custou 200 conto o negócio, Você quer um negócio mais top, você tem que pagar 1.000, não vai ser por 200, E como que é isso aqui, vamos ver? Tem isso aqui vai na parede, e aí você tchumbe aqui e já carrega lá na parede, vai ficar carregando na parede, pegou aqui, sacou e já e sai aspirando tudo, limpando tudo. Quer carregar de novo, terminou de aspirar, põe lá na parede e ele já vai carregando, o tempo todo carregando. Tem que ligar a tomadinha. O fio realmente é fininho, o pessoal já vi vários aí falando que o fio é fininho, realmente é bem fininho esse fio. O fio poderia ser melhor, parece um fio comprido, depois eu vou desembolar ele aqui, mas ele é um fio mequetrefezinho, Na economia aqui dos materiais, de valor, podia ter um fio melhor, mas como isso aqui, mas tem que ver uma coisa também, a ideia desse negócio aqui é ficar parado. Você tem aqui, ó, tem uns furinhos, você vai meter um parafuso aqui, será que veio o parafuso? Vamos ver. Você vai botar o parafuso aqui e ele vai ficar parado, não é um fio que vai ficar mexendo, não é igual do aspirador com fio, que você vai ficar para lá e para cá mexendo esse fio. Então, justifica ser um fio mais fininho, porque fica paradinho lá, instalou, não vai mexer mais, Se a pessoa quiser instalar. Aqui mais pecinhas, mais nada lá dentro. Falou que vinha um manual, cadê o manual? Procurando o manual, tá lá no fundo, tem...
Tem um papelzinho sim. Agora sim o manual. Black Decker. Aí tem umas instruções no manual. O que é o mais importante aqui, né? Do aparelho? Não fazer um uso contínuo, prolongado do aparelho e carregar ele 24 horas antes de usar. Então você tem que deixar carregando ele antes de usar. É uma questão da bateria, né? Para dar uma carga na bateria aí ele ficar garantido. O que eu achei que faltou aqui nele, assim? Um LED, né? Vai pôr para carregar, não tem nada que avisa que está carregando, ó. Não tem nenhum LED aqui, nenhum LED, aqui tem um LEDzinho vermelho e verde, né? Que fique vermelho e verde. E aí a gente ia estar lá carregando lá, bonitão, bacana. Você pega a lâmpada do ladinho, olha lá, tá verde, tá carregado, ou não tá, tá descarregado. Não sei se está carregado, descarregado, não dá para saber. Tá funcionando, então, mas pode ser que eu vou começar a limpeza e vai parar no meio porque não carregou, não sei. Faltou o LED aqui, isso aqui precisava ter, nem que custasse R$10 mais caro, tinha que ter um LED. Vamos ver aqui. Ah, veio o parafusinho. Vamos ver o que é isso aqui. Veio o buchinho parafusinho para instalar. Normal. E aí 3 bocalitos aqui, 3 ponteiras. Como que é isso aqui? Sim. Assim. Isso aqui, né? 3 ponteiras aqui pra gente instalar aqui na ponta. Ponteira fica na ponta, né? Não é assim não, tá errado. Ao contrário, ó. Né? A parte que tem mais fininha aqui, então a boca do tubarão vai ficar mais bicuda. E tem um encaixezinho aqui, tem um trilhozinho aqui, ó. Tem um trilhozinho de cada lado para você pôr na posição correta, não fazer atrapalhada aqui, estragar. Encaixou bem, ficou... E sai. É bem justinho, que é o ideal, é assim que tem que ser mesmo, né? Senão sai poeira para tudo quanto é lado. E aí você pode fazer uma limpeza aqui com essa ponta mais estreitinha, ó, mais direcionada para limpar o computador, frestinhas, cantinhos. Bacana, legal. Saiu, vamos ver a outra. Tem um encaixezinho também, funciona bem. Essa tem um pelinho aqui, é para catar o pelaiada dos gatos aqui. Vamos ver se dá certo. Ele dá uma varridinha. Já vai juntando pelo aqui, ó. Vai juntando pelo. Legal também, isso aqui pode ser bom. Deixa eu ver aqui. Esse aqui é pelo de gato. Ó, tem pelo de gato aqui, ó. Não tem mais. Tinha um pelo de gato aqui, não tem mais aqui, ó. Esse aqui, ó. Uma poeirinha aqui, um pelinho de gato. Não sei se dá pra ver na câmera. Oh, beleza. E os gatos, deixa eu ver se os gatos... Ó, o gato tá aqui do lado. Pituco não saiu correndo. Então é um barulho aceitável. Chupou o pelo do gato aqui. Aqui não tá muito com pelo, porque eu dei uma limpada antes, né? Porque ia gravar aqui. Então não deixei aqui muito pelo de gato aqui não. Mas dá pra ver aqui que, além de chupar, ficou um monte de pelo aqui nos pelinhos. Aí dá pra tira aqui assim e põe no lixo. Ué, gostei, hein? Agora vou fazer um teste bom. Vamos pôr aqui na caixa aqui, ó. Dá pra ver aqui a poeira. E aí vamos ver. Opa, legal, hein? Gostei gostei do brinquedinho. Vamos ver. E esse aqui é para água. Esses daqui é plástico duro, ó. Plástico duro. Plástico duro. Borracha. Esse aqui é de borracha, ó. É mole. Esse aqui é para água. Esse aqui vamos fazer um teste lá, ver se chupa água mesmo. Esse aqui é para água, serve para todos, serve para tudo também, né? Esse aqui é ideal para água ou superfícies que possam riscar também, né? Se ficar esfregando esse plástico aqui, pode riscar alguma coisa. Então aqui é de borracha, é bem legal. E eu acho que esse de borracha é para água. Vamos ver se está escrito aqui que é para água, se não é para água. Vamos ver aqui, ó. Bocal número 8. Bocal para líquidos, é isso mesmo. Bocal para líquidos, escova para remoção de pelo. Aí, ó, pituco e lingo-lingo, isso aqui é para vocês. E bocal para frestas. Legal, hein? Bacana. Achei legal. Que preciso mais mostrar? Vamos abrir aqui para ver, né?
Ó, aperta aqui, ó, botãozinho e saiu fácil. Esse aqui é o aparelho, na verdade, esse aqui é a alma da lâmpada do Aladim. E aqui dentro que vai ficar o gênio, depois que a gente aspirar ele. Saiu fácil, simples, copinho aqui, ó, não precisa de filtro, não precisa de nada. Bacana isso, né? Copinho, ficou a sujeira aí, ficou cheio de poeira, um pouquinho que ligou já ficou cheio de poeira. Aqui também os pelos de gato aqui, que ficou. E aqui tem uma espuminha que não deixa passar, senão a sujeira vem toda para cá e aí já era, aparelho vai ter que desmontar para limpar tudo. Então essa espuma tem que ficar aqui, mas para limpeza a gente tira ela, olha lá os pelinhos de gato. Eu nem estava enxergando aqui tanto pelo de gato, mas aqui no aspirador ele apareceu aqui, ó. Né? Bem fácil, aí dá para lavar ali, dá para lavar esse aqui, e a espuma também acho que dá para lavar, mas aí dá para tirar aqui. Vamos ver, essa sujeira aqui é a nossa sujeira coadjuvante aqui do vídeo, nossa sujeira teste. Vamos botar aqui de novo. Botar o filtro, tem um lado mais amassadinho do filtro que pega aqui, ó. Então vamos manter o mesmo lado aqui. Fácil. Gostei, viu? Fácil. Tudo fácil, tudo simples. Encaixou lá, beleza, fácil também. Encaixou de volta. Deixa eu ver. Primeiro põe um lado aqui. Encaixou de volta, fácil também. Muito fácil de usar. Gostei. E vamos ver a sujeira aqui de novo. A sujeira aqui, ó. Olha lá, os pelos de gato aqui. Vamos mais perto pra vocês verem. Pelinho de gato ali, eu vou ligar, ó. Ah lá. Vamos ver o papel que se ele segura. Ó. Ó. Tem força, hein? Levanta o manual, tem força isso aqui. Muito legal, gostei. Aí vai lá. Carrega lá. Beleza. Vamos procurar umas poeiras aqui para. Vamos fazer o teste da água, né? Não, primeiro vamos fazer a poeira, né? Que a gente tira a poeira e depois faz o teste da água, senão vai virar uma meleca. Vamos lá. Achei um cantinho aqui com sujeira. É que a casa tá limpinha, né? A casa foi. Tá toda limpinha, não tá preparado para. Não juntei sujeiras aqui, mas achei aqui no canto. Isso aqui é cisquinho da impressora 3D e tal, que eu cutuquei aqui. É plástico, pedacinhos de plástico. Vamos ver se vai funcionar aqui, se vai ajudar. Vamos ver. Opa! Legal, hein? Ó. Vamos ver aqui. Aqui no solo era melhor, aqui no piso, né? Seria melhor com aquele de pelinho. Mas deu pra ver que pegou todos os cisquinhos ali que tinha de plástico ali caído no... Opa, aqui na cadeira cheia aqui, ó. Restinho, umas poeiras aqui. Vamos ver. Ó. Quer dizer, se for usar para limpar o banco do carro, ó. Gostei. Ficou limpinho. Isso aqui que ficou aqui é manchinha, tá, gente? Ó. Tá grudado aqui, ó. Não é poeira isso aqui, ó. Aqui tá grudado. Agora que eu desgrudei, vamos ver se pega. Cisquinho aí. Desgrudei. Tava grudado ali também. Aí também o bicho não vai fazer milagre, né? A casa tá limpinha. Eu fiquei procurando sujeira aqui, poeira. A casa tá limpinha, que a moça veio limpar. Então, quando a gente quer sujeira, não tem, né? Então, produzi aqui umas migalhas de pão, joguei aqui na pia, vamos ver como vai funcionar. Eu coloquei aqui o bico já de água, porque a gente já tem uma água aqui do lado, ó, que tá na pia também, a gente já vai testar a água. Vamos ver a migalha de pão aqui primeiro. Vamos ver.
Oh, mas aí é bom, hein? Olha, não sei a durabilidade do aparelho, mas surpreendeu aqui. O negócio chupa mesmo, ficou beleza, olha. Não ficou? Opa, tem um cascão aqui, vamos ver. Foi embora também. E tem uma que caiu aqui no chão. Vamos ver. Que beleza, hein? Agora o teste final aqui, vamos ver se ele vai chupar essa água que tem aqui. Tem uns respingos e tal. Vamos começar aqui com esses respingos, vamos ver se funciona. Já tá com o bico aqui de borracha. Vamos ver. Olha. Meu, é incrível. Eu tô falando meio assim, tô meio empolgado aqui, que realmente me surpreendeu isso aqui. Vamos ver aqui, tem umas gotas de água aqui também, ó. Vamos ver a gota de água ali, ó. Vamos ver. Você vê que ele chega perto da água e já a água, ó, aqui, ó, vamos ver. Olha lá. Ele puxa a água para dentro mesmo. Deixa eu achar um ângulo aqui que pegue bem. Aqui, ó. Deixa eu ver. Vamos pôr mais água, eu gostei disso. Aqui tem umas gotas aqui também, ó. Pô, legal, hein? Muito legal isso aqui. Até vamos molhar mais aqui. Vamos molhar aqui, ó. Uma água com a casquinha de pão aqui. Vamos molhar mais aí, vamos ver. Vamos ver. Ó, agora dá pra ver. Tá bem molhado. Caraca, meu. Olha como fica lá dentro, ó. A água lá dentro. Cara, surpreendeu mesmo. Isso aqui eu tava pesquisando. Eu pensei em comprar outro que tava marcado que tinha mais potência. Mas tinha fio, não tinha esse esquema sem fio. Eu falei, mano, eu vou optar pela praticidade, vou apostar nesse. E estou aqui me divertindo. Porque o negócio funciona. Como é legal quando a gente compra uma coisa e ela cumpre o que promete, né? Que Black Decker tá de parabéns, tá? Cumpriu o que promete, realmente o aparelho funciona. Vocês viram ali no pão, pegou legal, não sobrou nenhum pedacinho, nenhum cisquinho. E aqui na água também, incrível. Ontem tem uma água aqui na pia, vamos ver. Estou empolgado com o negócio da água. Olha lá, gente. Dá realmente para secar com esse treco aqui, com esse bico aqui, que é o bico da água. Vamos fazer agora a última coisa. Vamos desmontar ele e lavar, para a gente ver a praticidade aqui para lavar, se vai tudo bem, como que vai ficar. Vou pôr aqui no tripé para a gente poder usar as duas mãos. É isso aí, pessoal. É bom falar antes de fazer a limpeza aqui, pessoal, falar que isso aqui não é jabá, não. Eu realmente comprei, que eu estava querendo um aspiradorzinho, como eu falei, por causa dos gatos e tal. Comprei aqui a lâmpada do Aladim. Eles podiam até usar isso na propaganda, mas não é jabá, não. Assim, eu realmente comprei, tô ganhando nada a falar isso aqui, né? Então é mais para ajudar aí quem precisa comprar também um aparelho desse tipo. Por isso que a gente faz os unboxings aqui, mostra os reviews, eu mostro assim dos aparelhos que eu compro, mas não tem nada, não é propaganda paga, não tem nada a ver. Aliás, Black Decker, e quem quiser, tiver eletrodomésticos aí, produtos eletrônicos, quiser que eu teste e mostre aqui, faça um vídeo bacana, manda aqui para mim, né? Entre em contato aqui, que aí a gente vai fazer. Mas esse aqui não é, quando tiver, né? Quando uma empresa tiver mandado para mim, aí eu falo para vocês. Vamos ver aqui, vamos abrir, né? Então aquele esqueminha de abrir, bem fácil. Já tira essa parte aqui, né? Essa parte daqui do motor, tira de perto da água. Não tem nada a ver com água. Aí vamos lá no filtrinho, tira o filtrinho. Saiu fácil. Não ficou muita sujeira nele. Deve ter ficado aqui na espuma, vamos ver. E a sujeira lá dentro. Tudo que a gente aspirou lá. Pedacinho de pão e água. Pano e água. Abrindo a torneirão ali, ó.
Eu tô lavando aqui na pia mesmo porque era pouca sujeira, né? Se você tiver catado muita sujeira e tal, aí é melhor lavar no tanque, né? Não precisa nem talvez pôr um detergente aqui para lavar melhor. E já limpou. Olha lá. Belezinha. Vamos deixar aqui para escorrer. Aqui é melhor tirar a espuma, né? Vamos tirar a espuma de novo. Fechar a água aqui. E tira a espuma para tirar isso aqui no lixo. E lava essa pecinha aqui também. Vou passar uma água. Com o tempo tiver mais sujeira e tal, aí você usa uma escovinha, uma coisinha para lavar. Aqui, ó, foi só passar água, ficou beleza. Fácil. Só espuminha aqui, que aí eu vou tirar isso aqui no lixo. Pronto. Espuminha limpinha. Tinha bastante pelo de gato, que a gente nem enxerga. Os pelos dos gatos. Aí a gente, para montar de novo, dá uma enxugada, né? Como ele é todo para receber água mesmo, não tem problema de ter água, mas se você deixar molhado, a poeira sempre vai grudar mais, né? Então acho que quando usa para água, não é bom ficar misturando água e sujeira, né? Então quando for aspirar a água e tal, aí dá uma limpada, como é muito simples de limpar, né? Não é um negócio que passa, depois eu vou limpar, já dá para usar e já limpar. Quer dizer, não vai toda hora que usar vai ficar limpando, né? Mas lavando. Mas não dá pra. É fácil, é simples, né? Não dá pra ficar acumulando. Pra enxugar aqui é mais difícil. Minha mão não entra lá pra enxugar. Mas tudo bem também. Esse pano também não enxuga nada. Paninho ruim. Eu peguei. Vamos tirar aqui a ponta aí a gente dá uma chacoalhada aqui e limpa a boquinha do tubarão. Limpinho o tubarão. Não sei como é o barulho do tubarão, nem sei se o tubarão faz barulho. Então voltamos aqui. Põe a espumeta aqui. É bom marcar o lado dela. Devia ter duas cores, né? Pra você saber o lado sempre. Mas eu sei que é esse lado aqui. O que tá mais? Tem umas poeirinhas aqui desse lado. Botou a espuminha. Jogou lá dentro. E cadê o motorzinho? Motorzinho. Muito fácil. Muito fácil. É aqui por baixo que sai o ar, ó. Que o ar vai entrar lá, vai passar pela espuma e ele sai aqui, sai por aqui. E aqui ficam os conectores também para ligar lá. Aprovadíssimo, gostei. Só não sei a durabilidade, é bom não deixar cair também, porque é tudo de plástico. Esse plástico aqui não é tão duro. Esse aqui talvez quebre se cair. Esse aqui pode cair que não vai quebrar não, porque é um plástico mais maciozinho, né? Quanto mais duro, mais pode quebrar. Gostei, ó, fácil de usar para destros e para canhotes. Ficou legal. Estou encerrando aqui na pia porque ele fez um bom trabalho aqui de chupar a água. Então derramou uma coisa no sofá e tal. Já dá uma chupadinha aqui com o aspirador. Depois seca com pano. Passa um paninho lá com produto de limpeza. E vai ser bem legal isso aqui. Muito útil. Encaixa lá para carregar. Eu não sei se eu vou deixar aqui na cozinha, onde que eu vou instalar o carregador. Mas a lâmpada do Aladim está aprovadíssima. Assim, essa esfregadinha. Só faltou aparecer o gênio aqui. Mas o meu desejo de ter um aparelho que resolve aqui, que tira a poeira, está resolvido. O gênio realizou o meu desejo. Olha só, é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. E aí, gostaram do vídeo? Realmente é genial esse produto. Parece a lâmpada do Aladim e funciona muito bem. É incrível, me surpreendi com a qualidade do produto. É claro que é um produto que não é para uma limpeza pesada, mas ele funciona muito bem e faz o que promete. Aspirar pequenas quantidades de pó e de água de uma maneira muito boa. Se você gostou do vídeo, dê aqui o seu joinha, curta aqui o canal Cabeça Facetada, veja os outros reviews de produtos que tem aqui e todos os outros vídeos do Cabeça Facetada. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu! Cats
inside are the best in